Toro Vulcano 2.0 diesel 4x4 automática de 9 marchas. Essa é a versão top de linha. Tem o opcional da tela de 10 polegadas. Os pneus todos novos. Foi instalado essas proteções de porta. Não vem no carro. Santo Antônio. Reboque. Carro extremamente novo. Os pneus todos seminovos. Banco de couro elétrico. A tela grande. 61.300 quilômetros. Com todas as revisões feitas por tempo. Primeira, segunda e terceira. Carro extremamente novo.